prefeitura municipal de Santa Rita. A partir desse momento, 25 minutos para a apresentação da Julinha Praxeiro Seco, valendo! Em 2019, vamos fazer o maior e melhor São João de todos os tempos. Sabe por quê? Parece que o casamento deu problemas. Tradicionalmente, quem dá o banquete é o pai da noiva. Mas até o presente momento, não choveu nas bandas do filho de perigo de pau. Esse povo abriu uma grande pintura. Dá pra você saber, é tão distante assim que não caiu uma gota d'água. Você tá de acordo, noivo que é o povo? Sim, seu pai. Eu quero ver essa mulherzinha perto de mim. Nada disso. Volta ali na sua casa. Senhor, o pai da noiva tem um banquete de poucos. A solução é rezar e pedir que Deus e nosso São José abençoe de fartura, se não... Yeah.
Tenha calma, minha. Chuva e sol se alinharam e logo tudo germina. Te amo. Como não te amar? Você acredita nesse sol sagrado com tanta fé? É com amor que eu esperarei ansiosa pelo banquete do nosso casal. A fé de vocês germinou nesse sol sagrado. Já se tem abundância para o banquete de casamento. Então, diante de toda essa fartura, você aceita Margarida, que é um sinistro pai, para protegê-la, amá-la e cuidar da fé de nossos pais. E você, Margarida, minha flor? Claro que sim, seu padre. Para ser o seu sol e a sua chuva. Para sentir todos os dias ele bem pertinho de mim. Se é assim, estamos casados. E que comece o banquete desse inverno. E viva o sol sagrado. E viva os noivos desse arraial. Oh, fucking hell!
Eu quero me trepar no pé de coco.